E o bicampeão mundial da Fórmula 1, o Max Verstappen, voltou à pista nesta quarta-feira para participar de um evento da Red Bull no circuito de Imola. A equipe Red Bull reservou nesta quarta-feira a pista de Enzo e Gino Ferrari, também conhecido como circuito de Imola, exclusivamente para fazer filmagens promocionais com o Max Verstappen e o David Coulthard. O ex-piloto da Fórmula 1 e o Verstappen puderam pilotar o RB9, carro da Red Bull da temporada de 2013 da Fórmula 1, no qual é equipado com o motor Renault V8. Então vamos conferir nesse vídeo um pouquinho de como foi esse dia do Max Verstappen e curtir esse som do motor V8 que faz falta na Fórmula 1, hein? Assim que tivermos maiores informações, vou trazer para vocês aqui no Point F1. Se curtir o vídeo, não esqueça de deixar o seu like, um forte abraço e tchau!